Puni. In capo. Levanta, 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 filha da puta, vem cá. Não encosta aqui também. Você também leva. Você também leva. Encosta todos os dois aqui. Vem todos os dois pra cá. Porra. Filho das putas, todos os dois é safado. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not.